Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta a Endzone World Apart aqui no canal do Aki, mais prazer vocês comigo. E galera, quero agradecer demais o acompanhamento de vocês no primeiro episódio, foi muito legal, tá? E vamos continuar nossa campanha, tem muita coisa pra gente fazer aqui. Eu ajeitei algumas coisas entre um episódio e outro, galera, que eu tava reparando. E as principais coisas foram: primeiro, eu setei um novo lugar pra se coletar sucatas, tá? Do ferro velho. Eu acho que talvez eu até tenha mostrado isso aqui no episódio. Mas coisas que eu não mostrei foi a cabana do lenhador. Eu trouxe ela um pouquinho pra cá, ela tava centrada no lugar errado, tá? E a outra coisa que aconteceu aqui foi que nossos recicladores ficaram prontos aqui e eu setei eles pra produzir tecido, plástico e metal, tá? Eventualmente, quando você tá com muita falta de algum recurso, você pode focar em um recurso só pra construir uma coisa rápida ou qualquer coisa desse tipo. Mas no nosso caso aqui, eu estou faltando, tá faltando tudo, né? Então isso é um problema aqui. E eu preciso muito da prioridade nisso aqui. Nova prioridade, por favor, tá? Novo abrigo, porque as pessoas estão sem teto. Então isso aqui tem que ser construído o mais rápido possível. Eu preciso de sucata e tecido, basicamente, tá? Então isso aqui é prioridade. E eventualmente a alfaiataria vai ser prioridade também. Então deixa eu soltar aqui, deixa as coisas acontecerem, tá? Tomara que nossos colonos não morram, tá? Eles não podem ficar muito tempo sem abrigo. Isso é ruim, isso é bem ruim na verdade. E já tem 9 colonos ali sem abrigo. Vamos ver se nós vamos conseguir aqui lidar com essa situação. Eu vou colocar mais um catador de sucata. Eu acho que isso aqui vai ajudar bastante a gente. E eventualmente também eu quero que esse coletor de água fluvial aqui não seja problema. Galera, eu sinceramente acho, tá? Isso aqui é o apelo dos lugares pra se morar. Eu acabei esquecendo de mostrar isso aqui também, tá, galera? Então isso aqui tá pouco atraente. Não sei exatamente porquê. Não sei exatamente porquê. Moradia, tribunal de situações dos moradores, ok. Eu sinceramente não sei. Eu sei que esses lugares de produção, eles de fato enfeiam a região. Isso aqui acontece. Mas as cabanas aqui e tal, isso aqui eu não tenho certeza do porquê. Colono sem roupa de proteção e colono sem teto, bem como colono sem ferramentas. Galera, a coisa tá crítica aqui. Tá muito crítica, tá? Talvez eu tenha setado pra construir coisas demais, mas o fato é que eu preciso urgentemente... Olha... porquinho passando aqui. Ah, e tem um irrigador agora. Boa, boa, boa. Linda. Eu preciso muito que isso aqui seja pronto. Falta de ferramentas. Ok, a gente vai fazer as ferramentas. Mas espera aí que eu preciso da alfaiataria e depois a gente faz as ferramentas. Na verdade, eu nem sei. Eu preciso de muita coisa. Tá. Deixa eu setar a construção aqui também, galera. Que nós vamos precisar, tá? Recursos. Se não me engano, é oficina, certo? É exatamente a oficina que a gente precisa. Eu vou fazer ela... Poderia fazer ela aqui. Ali é um bom encaixe. Poderia ser aqui também. E poderia ser desse lado. Eu acho que eu vou encaixar ela aqui. Ela quase que encaixa perfeito aqui. Então tá ok. Tá. Só que isso aqui já foi feito. Beleza. Vamos com isso aqui agora. Isso aqui é prioridade, tá? Isso aqui é prioridade. Por favor, faça a oficina lá. A gente precisa começar a produzir essas ferramentas. Eu vou fazer algumas ferramentas de sucata. Tem dois tipos de ferramentas. Ferramentas que você faz a partir de metal. E ferramentas que você faz a partir de sucata, tá, galera? Então a construção tá saindo ali. Beleza. Preciso de pelo menos... Vamos colocar duas pessoas trabalhando aqui. Eu tenho duas pessoas. Na verdade eu tenho um monte de gente aqui. Uau. Tô com muitas pessoas, na verdade. Então deixa essas ferramentas de sucata serem produzidas primeiro. Tá, tomara que eles peguem as sucatas ali. Eu tenho 32 sucatas, isso tá maravilhoso. E agora a alfaiataria, por favor, tá? Faz aí. Só pra saber, eu preciso de 3 ferramentas de metal, na verdade. Mas deixa eu produzir algumas ferramentas de sucata aqui primeiro. E depois a gente troca pra ferramenta de metal, tá, galera? Deixa começar a aparecer aqui primeiro, tá? O fato dos nossos colonos estar sem ferramentas atrapalha muito a jogatina. Eu tô jogando na velocidade 3 aqui o tempo todo, talvez eu não devesse estar fazendo isso. O que tá faltando aqui, hein? Tá faltando construir? Não, tá faltando tecido, ok. Tá faltando tecido. E o tecido, salvo engano... Aqui já levantou a coisa de novo, né? O tecido tá sendo produzido aqui, ok. A produção é um pouco lenta. Ok, já foi feito. Faz algumas máscaras, eu preciso fazer duas máscaras aqui. E eventualmente, preciso do quê? De tecido, ok. Eventualmente a gente vai ter esse tecido aí, tá?
Porque se tá saindo, tem muita coisa pra se fazer. Ah, e a caixa d'água também ficou pronta, boa. A caixa d'água cabe bastante água ali, então isso aqui dá uma segurada pra gente. Então, beleza, tá? Foi complicado aqui, mas a situação deu sem roupas de proteção. Tô tentando fazer, cara. Talvez eu até, inclusive, devesse fazer mais um reciclador aqui. Talvez eu devesse fazer isso. Tem 30 pessoas sem roupa de proteção. Uau. Vamos cumprir a missão aqui primeiro. Máscara de carbono. Aqui é essa máscara aqui que a gente tá produzindo. E depois a gente vai fazer um monte de lenço no pescoço. Lenço no pescoço é 2 tecidos. Você é 2 tecidos, 2 carvão. É, quer saber? Isso aqui... acho que pode ser isso aqui sempre. Não faz tanta diferença, não. Isso aqui ocupa um monte mais de recursos. Ok. Colando sem proteção. Ok, ganhei algumas coisas ali. A oficina, vamos mudar ela agora. A oficina aqui, eu quero mudar ela pra ferramenta de metal, tá? Faz ferramenta de metal, por favor. Eu tenho algum metal, então isso é tranquilo. Assim que a gente produzir 3 ferramentas ali, as coisas vão começar a melhorar. Quantos colonos estão sem? Tem vários ainda, 23. E tem um colono infeliz. O que que tá rolando, colono? Ah, eu cliquei nele, mas não apareceu o quê? Tá, a quantidade de crianças diminuiu, a quantidade de adultos subiu muito. Isso pode virar um probleminha. Uau, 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 tem muita gente. Vamos colocar mais um carregador de água. Mais alguns fazendeiros. Coletor de sucata não é má ideia. Alfaiate tá tranquilo, carvoeiro tá tranquilo. Lenhador também, porque madeira quando a gente começar a construir a coisa vai pegar. E aqui eu vou colocar um caçador a mais, tá? Mas o que eu vou fazer agora, galera? Uma das coisas que é muito necessária dentro do jogo e que faz muita diferença, assim como em Banished, tá? É a nossa escola. Então vamos tentar fazer a nossa escola. Eu nem lembro onde ela fica. Não é recurso. Tem alguns recursos aqui que a gente precisa. A gente precisa da cabana do herbalista. Cara, a cabana do herbalista é necessária. Na verdade, a cabana do herbalista é extremamente necessária. Vamos fazer ela aqui, tá? E eventualmente a gente vai pegar essas ervas nesse lugar aqui. Então, deixa ela fazendo lá. Isso talvez já devesse ser uma coisa que eu tinha, devesse ter feito. Tem pasto aqui, né? Confesso que eu ainda não fiz pasto, hora nenhuma. Isso que a gente tem que testar. Água tá tranquilo, comunidade aqui, escola. Beleza, ok. Vamos fazer a escolinha aqui, ó. Vamos fazer uma escola aqui. Pum, perfeito, ok. Deixa ela ali. E outra coisa que eu quero fazer é deixar mais algumas cabanas prontas. Isso, eu quero mais 2 cabanas aqui. Vamos fazer aqui também. Alojamento, cabana. Vamos fazer de cá. E de cá. E vamos fazer também nossa logística aqui. Passar nossas estradas. Perfeito. Deixa aqui. Isso aqui já deveria ter sido feita, inclusive. Beleza. E aqui também parece que não foi feito ainda. Okay. Uma das coisas que eventualmente eu tenho que fazer é evoluir o carrinho aqui também, tá? Esse carrinho aqui, evoluindo ele, galera, significa aumentar a quantidade de coisas que a gente pode armazenar. Os nossos dinheiros fizeram esforço pra fazer algo, falta ferramentas. Isso vai nos ajudar um pouco a descer. Boa, ok. Então é isso, seca caminho. Isso pode ser ruim, tá? Mas vou ter uma época de seca aqui, eu não tenho tanta água armazenada. Isso pode ser realmente um problema. Nível de água no tanque não tá legal. Nível de água no tanque não tá legal. Uau, isso aqui pode ser um grande problema. Isso aqui pode ser um enorme problema, pra falar a verdade. Tá, talvez eu precise de mais pessoas ali. Carregador de água, consultor. Eu vou precisar de um professor, com certeza. E vou precisar de um herbalista. Eventualmente. Eu estou preocupado. Tá, eu vou tirar um técnico. Se bem que ferramenta... não, eu já tenho bastante ferramentas, tranquilo. Vou pegar um técnico aqui. Cara, coletor, eu não tenho... What? Pera. Não, isso tá correto. Tá, água vai ser um problema. A água com certeza vai ser um problema.
Eu não entendo por que, que eu não tenho uma cisterna aqui. Pera, não. Você tá zoando, né? Eu tenho cisterna? Cadê? Não, você é a cisterna, ok. Você é a cisterna, tá tudo ligado. Tá, talvez eu só precise de mais pessoas trabalhando aqui, é isso? Talvez eu só precise de mais pessoas trabalhando aqui na cisterna. Se bem que o nível de água do tanque tá baixo. Eu realmente estou com medo aqui. Eu vou ativar o filtro desse lugar. O que, que o filtro faz, galera? Isso aqui que eu acabei de ativar. Ele vai pegar carvão, tá? E ele vai filtrar, de fato, a água que é jogada aqui. Isso possibilita com que essa água aqui ela não fique contaminada, tá? Então, isso é uma das coisas que a gente tá fazendo aqui. Vai chover amanhã. Eu tenho isso aqui que tá contaminado, tá vendo? Esse coletor de água pluvial aqui, ele tá contaminado, tá? É importante a gente ver isso. E você tá pegando, Clone. Embora o humor seja assim, podia ser melhor. Se você melhora um pouco a qualidade de vida. Variedades para as refeições. Só alega os colonos. Deveríamos pensar os colonos do acesso da água limpa. Tá, mas você tem água limpa. Qual é a minha missão? Poço construído. Colete comida de fontes diferentes. 7 de 8. Uau, falta uma. Árvore armazenada. A gente tá tentando armazenar. Comida armazenada. Cara, eu tenho muita comida armazenada. Essa é a verdade. Deixa eu fazer uma coisa aqui, galera. Pra comida, tá? Tem uma coisa que vale muito a pena, que é o pomar. Eu acabei não mostrando pra vocês, mas o pomar é uma coisa excelente de se ter. E ele pode ser do mesmo tamanho. Infelizmente, aqui eu não vou conseguir, né? Fazer exatamente do tamanho que eu gostaria. Na verdade, então eu vou fazer... Let me think. Pera aí. Você vai até aqui no fundo. Ok. Se eu fizer assim... assim eu acho que eu aproveito melhor nessa situação aqui. Então deixa o pomar aqui acontecer. Vamos escolher a semente. Por enquanto eu só tenho a ameixeira, então ameixeira iris. Ameixeira iris, deixa a galera plantar aqui, tá bom? Eu acho que eu preciso colocar alguém no pomar ou não? Ou é contado como fazendeiro? Talvez seja contado como fazendeiro. Aqui a água tá radioativa. Isso não é legal. A galera tá sem roupa ainda. Tô tentando produzir essa roupa, tá? Essa roupa aí tá sendo produzida devagar. Isso aqui, felizmente, consegue irrigar tudo aqui, tá tranquilo. Só um lanchinho. 2.500 de comida ativa ali. Seca caminho, colono sem roupa de proteção. Cara, a gente tá tentando resolver a roupa de proteção, mas não tá fácil. A gente tá tentando, mas não tá fácil. O que é isso? Seca tá atingindo ali, ok? A alfaiataria tá produzindo um negócio. Mas tá demorando mesmo. Talvez eu consiga colocar mais um. Uau, tem um monte de gente agora. Vamos colocar mais um alfaiate lá então. Perfeito, mais um alfaiate. Por enquanto, tranquilo. Uma das coisas que eu poderia fazer aqui também, para ter uma fonte de comida diferente, é fazer um pasto. Eu não tenho a mínima ideia de como que o pasto funciona exatamente, galera. Eu realmente não sei, tá? Talvez seja uma boa... Até aqui, você vem até aqui. Tá, isso pega quase que o pasto inteiro. Eu não sei se o pasto tem que ser irrigado. Eu não sei, tá? Então isso aqui vai ser um teste, galera. Vamos fazer o pasto, hein? O pasto acontecer. Metal, sucata, um monte de coisa, coiseira aqui que a gente precisa, né? Deixa o consultor fazer aqui. E eventualmente a gente pode colocar alguma coisa aqui pra gente. Ok. 38. Uau, é muita gente. Muita gente. E infelizmente, né? A radioatividade tá aqui no meio também. Pode ser bem problemático pra gente. Mas tudo bem. Deixa eu ver. Na verdade, não. A radioatividade tá longe. Tem um pouco aqui onde a galera tá andando. Isso pode ser ruim. Vários progressos ali conseguidos. Gosto de vida serena. Ah, uma das coisas que tá faltando. Realmente tá faltando, galera. Eu acabei, acabei esquecendo de colocar. Faltou muitas coisas aqui da comunidade. Por exemplo, a fogueira, que é uma coisa extremamente simples de fazer. Isso aqui dá um boost na comunidade bem grande. Então, vamos fazer uma fogueira aqui. Deixa eu ver. Uma fogueira é um ponto de encontro para colonos, aumenta a própria confiança, tá?
Então, de fato, isso aqui é simplesmente para dar um boost e vale a pena ser feito, tá bom? Vamos fazer, hein? E eventualmente nós vamos precisar de um cemitério também. Roupa de proteção. Tem colono sem teto já? Uau! Então, pera aí. Colono sem teto é um problema maior. Eu vou com outro abrigo, eu acho. Ah, fala sério, eu não consigo colocar aqui. Tá, a gente vai colocar assim, então. Vamos com mais um abrigo aqui. Tá? Isso aqui é prioridade. Isso aqui definitivamente é prioridade. Deixa o abrigo aí. Faz o abrigo ali, galera. Mano, come on, guys. Abrigo. Tem várias pessoas trabalhando aqui como colono normal. Eu vou precisar de um pastor. Vou colocar dois ali, eu acho que isso tá ok. Eventualmente nós vamos precisar, né? Eventualmente isso aqui vai ficar pronto. Espero eu. Eu não sei o que a gente vai criar. Eu nunca fiz o rancho, galera. Nunca fiz, tá? É realmente a primeira vez. Então vamos ver o que vai rolar. Coisa pra ser construída. Isso aqui tá como objetivo. Cara, eu vou precisar de mais um reciclador. Tá, eu vou precisar de mais um reciclador. Cadê? O que tá rolando aqui? Você tá lotado, é isso? Você tá lotado. Você tem 1000 de água. Eu vou precisar de mais um reciclador. Vamos fazer alguns recicladores aqui, galera. Isso aqui é a escola, beleza. Vamos fazer mais um reciclador, tá? Recurso, reciclador. Vou colocar aqui mesmo. Coube ali direitinho, então, lindo. Pena que esse aqui não cabe direitinho. Seria lindo também. Só vai caber aqui. Só vai caber aqui. Ah, que tristeza. Tá, eu vou fazer dois recicladores aqui. Ops. Eu não consigo. Ah. Isso aqui é um. Não, isso aqui. Vou colocar esses dois recicladores aqui. E esses dois recicladores eu vou fazer um pouco mais de tecido. Tá faltando muito tecido aqui pra gente. Isso tá sendo construído, boa. Eu preciso desses abrigos urgentemente. As pessoas estão sem casas. Isso não é bom. A galera tá sem roupa ainda. Se não me engano, eu coloquei o máximo de alfaiate trabalhando, certo? Alfaiate... Cadê? Alfaiate 2 de 2, ok? De fato, tá ali o máximo trabalhando. Vou fazer mais dois recicladores. Em um eu vou produzir tecido, que é o que tá faltando. E o outro... O outro pode ser tecido também. Na verdade, não preciso dos dois, não. Quer saber? Não, não, não. Sai essa aqui. Constrói só essa outra aqui. Reciclador, inclusive, já tá correto. Né? Já tá tecido. Faz os tecidos aí, boa. E nós já podemos começar a pensar, galera. Acho que foi construído com sucesso. Então, ganhei água, ganhei comida, beleza, ok. O que tá rolando aqui? Colono sem roupa de proteção. Cara, eu tô tentando. Tá foda, mas tô tentando, tá? Falta uma pessoa pra trabalhar aqui. Pera, não, aqui. Pronto. Trabalha aí, por favor. Produz tecido, exatamente isso que a gente quer. E aqui eu não tenho ninguém trabalhando. Tá rolando. Ah, precisa de área de pesca, é porque veio a seca. Ok. Não tinha me dado conta que a seca já tinha chegado. Isso aqui falta construir também. Então falta sucata, falta metal e falta construção, ok? Ali vai acontecer devagar. E uma das coisas que nós já podemos começar a pensar aqui é na nossa tecnologia, galera, tá? Podemos começar a pensar na tecnologia. Estação de pesquisa necessária para realizar pesquisa de vários recursos e tecnologias novos. Contanto que nenhuma pesquisa esteja sendo realizada, todos os pesquisadores designados realizam conhecimento, tá? Dá uma atratividade menor para o local, mas é uma das coisas que a gente tem que fazer aqui, né, galera? Eu vou fazer esse negócio bem aqui. Tá? Poderia fazer assim também. É, assim eu acho que fica melhor. Acho que assim fica melhor. Vamos fazer essa estação de pesquisa aqui que eventualmente nós vamos precisar. A fogueira tá feita. Isso aqui deveria evoluir um pouquinho a moral dos meus cidadãos. Seria interessante. Isso aqui eu consigo evoluir de novo. Falta componentes eletrônicos. Componentes eletrônicos nós só vamos conseguir fazer com a estação de expedição. Você diminui o negócio do lugar? Você diminui. Você não. É, você não. Quer saber? Eu vou construir você... desse lado aqui. Construir você desse lado. Constrói pra nós, que é nós. Tá.
Então faz a estação de expedição e faz a estação de pesquisa. Vamos fazer as duas coisas de uma vez, que é porque tá começando a sobrar pessoas aqui pra gente. Tá, e nós podemos colocar esses caras pra trabalhar. Então, pesquisador aqui. Aumentar 2. Batedor, vou precisar. E explorador, eventualmente, eu vou precisar também. Eventualmente, tá. Lenhador tá bem, nós temos madeira, temos comida. Sucata tá começando a subir, ferramenta tá pesado, né? Ferramenta tá sem. Ferramenta tá sem. A galera ainda tá triste, por quê? Qual o problema? Tá, eu quero saber o que que tá rolando, o que que tá rolando. Não recebeu nenhuma insígnia, educação. Eu não sei o que tá rolando. Não sei o que tá rolando. Ah, aqui na escola, uma das coisas importantes aqui de contar pra vocês, galera, é o seguinte. Você tem alguns tipos de educação que você pode fornecer pros colonos, tá? Essa educação aqui é a educação de produtividade. Aí tem a educação do manuseio de ferramentas. Tem a educação do manuseio de roupas. E tem a educação de insígnias, tá? Insígnias vai ser uma coisa extremamente importante quando nós estivermos fazendo nossas explorações. Vocês vão entender como que funciona, tá? Isso aqui... Limite de produção... Quantidade de comida que eu quero fazer, né? Produz 50, hein? Na verdade, produz 80, vai. E eu só tenho uma pessoa trabalhando aqui. Talvez eu precisasse de mais, hein? Tá bom, habilitou mais pessoas ali. Deixa 3 pessoas trabalhando ali, ok? Eu não quero fazer expedição exatamente. O principal, inventário. Tá bom. Deixa isso aqui acontecendo, tá? Deixa isso aqui tá ok. Explorador. Não tem nenhum colono com essa profissão por enquanto. Tá. Eu não me lembro exatamente como que aparece colonizador, explorador, galera. Eu sei que nós precisamos dele pra descobrir os lugares. Ferramenta de metal? Pera, eu não tô produzindo ferramenta de metal. Você tá zoando. Cadê o negócio? Cabana de peça. Aqui, oficina. Estou produzindo ferramenta de metal. Exatamente. É que falta, né? Talvez eu precise de mais uma pessoa trabalhando aqui. Mais uma pessoa trabalhando ali, por favor. Tá? Água tá ok. Comida tá ok. Isso aqui tá ok. Ferramentas tá baixo. Proteção contra radiação tá baixo. Medicamento tá ok. Tecido, metal. Tá, todo o restante eu tenho. O que tá faltando agora é ferramenta e alfaiataria. Talvez nós pudéssemos pensar em criar de novo, né? Mais uma oficina aqui. Eu já tenho uma aqui. Eu posso fazer uma virada aqui pra trás, eu acho. Encaixa bem, tá bom? Ok. E a alfaiataria eu tenho uma aqui. Eu vou fazer essa alfaiataria desse lado aqui. Acho que vai impactar menos. E eu preciso passar minhas estradas, né? As estradas não estão totalmente construídas aqui. Mas ok. Isso aqui pode dar um up aqui, por favor. Tá? Sem ferramentas não dá. Sem ferramentas, sinceramente, não dá. Uau, eu não tenho nenhum colono sobrando e eu não tenho ninguém no poceiro também. Vou colocar alguém no poceiro aqui. Importante. Acho que as pessoas estão morrendo, pra falar a verdade. Colonos infelizes. Colonos precisam de ferramenta e colonos precisam de proteção. Cara, por que que você tá infeliz? Visita uma construção, esse colono ainda não recebeu nenhuma insígnia. Tá, mas por que que você tá infeliz? Produto de sucata, produção atual. Mas não fala exatamente... Ah, eu tenho que clicar aqui pra... Numa área desagradável. Ok. Ok, ok, ok. Isso aqui é menos 11, né? Isso explica. Esse abrigo aqui tá com 4, mas aqui tá com menos 11. Porque ele tá colado aqui no lugar de proteção... De produção. Tá bom. Isso explica alguma coisa. Se eu colocar algumas decorações, isso poderia aumentar a atratividade do lugar. Tem esse totem de sucata. Gasta alguma sucata ali e aumenta em 25 o negócio. Vou colocar um totezinho aqui. Pode dar uma ajuda. Bandeira. Sino do vento. Se eu colocar...
médico também pode dar uma ajuda. Isso aqui dá uma ajuda, ok. Vamos tentar melhorar os lugares dessa forma, né? Vamos sem ferramentas ainda. Pera. Isso aqui ainda não foi construído, né? Tá sendo construído agora. Perfeito, ok. Ferramenta de metal. Eu gostaria de ter mais pessoas trabalhando ali. Cadê o pessoal das ferramentas? Where is the? Vamos tirar um pesquisador. Preciso de pessoas aqui agora. Vamos tirar um batedor também. E é técnico, né? Se não me engano, é técnico. São os técnicos que produzem as ferramentas aqui. Ferramentas, definitivamente, é o mais importante neste momento aqui. Galera, é o seguinte, tá? Eu vou encerrar. Eu preciso encerrar esse episódio. Ainda tá um caos, tá? Ainda tá um caos. Ainda tem que correr atrás de muita coisa aqui. Mas pelo menos o básico, que é comida, água e etc, a gente tá indo bem. A gente não tá indo bem na parte de ferramentas e na parte na parte das nossas roupas, tá? Mas nós vamos conseguir. A gente vai conseguir, vai dar certo no final, eu espero, tá, galera? Se você tá gostando do episódio, se você tá gostando dessa série, deixa aquele like e deixa aqui nos comentários dizendo se você tá gostando ou não, se você tem o jogo ou não, se você comprou o jogo conhecendo aqui pelo canal, tá? Vai ser interessante saber quem conheceu o jogo e quem comprou o jogo aqui pelo canal, tudo bem? Mais que eu prazer ter vocês comigo, aquele abraço e até mais, tchau, tchau.